Vou puxar o vaguinho aqui para conversa, porque amanhã é dia de Corinthians e Inter, jogando na Arena Itaquera. E a gente vai colocar na tela também essa provável escalação do Internacional para encarar o Corinthians. O Inter que chega com problemas, não tem o Fernando que está suspenso. A dupla de zaga deve ser novamente formada pelo Vitão e o Clayton Sampaio. O que, que tu espera desse jogo amanhã, vaga? Muita dificuldade. Esse é um jogo muito difícil, o Corinthians está bem organizado. É, todos os ingressos foram vendidos. Vai ser o primeiro jogo do Memphis Depay como titular. Vai ser um jogo muito difícil para o Inter. É, mas o Roger é um cara que estuda muito bem, sabe já como o Ramon Dias arma as suas equipes, né? Assim como o Inter, depois que o Corinthians ele, ele ficou ajustado, é, os adversários começaram a entender como é que gosta de jogar o técnico Ramon Dias, né? É, vai, ter, vai ser um jogo diferente porque vai ser um jogo que vai ter espaço para o Inter o Inter vai, vai enfrentar um time que tá desesperado que precisa sair para o jogo e por estar jogando dentro da sua casa vai partir para cima o que, que vai acontecer vai sobrar espaço e aí eu acredito muito no potencial do Valência. é um jogo que tem a cara do Valência. profundidade Munari presta atenção tem uma profundidade vai sobrar espaço e o Valência pode ter aquela característica que, que ele conseguiu demonstrar no Inter do Cudê, quando ele se joga lá, enquanto o Wesley estiver fazendo alguma proteção, ele se joga lá para o lado esquerdo para receber essa bola longa, cortar para dentro e fazer o gol. Simples assim. Vai ser assim o gol? Vai. O Munari, uh, pela primeira Esse jogo é um... Se puder botar a escalação ali, esse jogo é o principal teste do Roger depois do bom momento do Inter. É o principal teste, por um motivo muito simples. O Inter perdeu dentro da ideia de time titular do Inter. O Inter perdeu um jogador em cada setor. O Inter uh, perdeu o mercado primeiro por lesão, a gente sabe, mas perdeu por lesão. Perdeu o Fernando para botar o Rômulo, Fernando que é para o vaguinha um dos pontos principais do time, e perdeu o Borré para botar o Valência. Um em cada setor. Yeah, esse e... é o teste. Esse é o teste. E eu estou falando não o teste de ganhar ou perder o jogo, isso aí, o futebol tem outras coisas, mas eu estou me referindo ao rendimento do time, o bom rendimento em alguns momentos. Hoje o Inter vai ter que mudar, porque as características mudam a partir da mudança dos jogadores, e aí tu vai ter uma ideia do que, que o Inter pode fazer. Esse é o jogo da diferença do Inter, me parece. É, e, e opções muito menores, né? No Valência em relação ao Borré, não por, por nome, mas pelo momento do Valência, né? O Valencia não tá bem, então se perde bastante. Uh, o São Sampaio é uma, é uma novidade, é um jogador que a gente é, conhece pouco por, por vir de, de Portugal. Já... Pesado, cara. É, a estreia dele foi muito ruim, né? Então ele vai precisar não, muito, de tempo. O muito, muito, não achou pesado, Vaguinho. É pelo tempo sem jogar também, né? Ele, ele mostrou ele mostrou dificuldade. E o Romo, o Romo, a gente já sabe. O Romo a gente conhece muito bem. É, é muito menos que o Fernando, né? Essa é uma posição que o Inter, para 2025, vai ter que contratar. Porque o Fernando, mesmo ficando... Enfim, o Fernando vai, tem, vai fazer 38 anos. é O Fernando é isso aí. É, vai jogar duas, três vai parar. É, tem sido o ano inteiro, assim. Então, não dá para confiar no Fernando. Como hoje o Thiago Maia tá afirmado como segundo volante, não é mais o Thiago Maia o reserva do Fernando. Então, precisa ter um jogador com uma qualidade maior que o Romo. Antes da gente ir para o nosso próximo assunto, vou aproveitar para trazer também alguns recados da nossa audiência aqui no YouTube de GZH. Colocando aqui o Vanderlei, o Vanderlei Júnior. Vem com vaga, vem com vaga, vem com vaga. O Internacional vai estar na Libertadores de 2025. É isso aí, vem né, é com vaga. E o Daniel Hackman coloca aqui bom dia e boa noite aqui na Austrália. Olha! Muito obrigada pela audiência. Estou me programando para acordar e ver o Grêmio tropeçar contra o Fortaleza amanhã de manhã. O jogo lá vai ser às 10 horas da manhã, neste sábado. Então, horário, per horário perfeito, bom programa. Segue o fio ou segue o Fiat. É muito bom, gostei muito aqui. O Robson também colocando a sua mensagem. Bom dia só para quem já tem 45 pontos. No Campeonato Brasileiro e também o Maurício participando com a gente, colocando o seu bom dia. Muito bom dia, muito obrigado para você que está acompanhando o segue. Bom dia, nada. <laughs> bom dia, bom dia. dia desde criando Criando cisânia entre as pessoas. Porra, o pessoal bom não dia não para é quem isso. tem 45 pontos. Eu não, eu não tenho 45 pontos. Não posso ter bom dia. E nem vai ter. E o nosso próximo assunto é aquele que a gente destacou, destacou no início, que é sobre o Alain Patrick em uma lista com Messi. E quem trouxe essa informação foi o nosso colega Leonardo Oliveira, ex-GZH. O Meia patrick foi numa. está nessa lista que é feita pelo um Centro de Pesquisas do Esporte, sediado na Suíça, e o... as pessoas lá produzem relatórios, mensais sobre o futebol. E o mais recente aponta os jogadores mais criativos do mundo. São dois rankings para a gente entender. Um considera só as cinco maiores ligas europeias, e o outro acompanha atletas de 60 campeonatos ao redor do mundo. O Messi, ele lidera esse último, e o Alan Patrick foi o 27º colocado. O meia do Inter, que teve um índice de pouco mais de 82, uh, o índice ali, 82.4, a gente está tá vendo também o print da matéria, numa escala de 100. O Messi, para a gente ter uma ideia, ele bateu 98.2%. E além do Alan Patrick, o Bruno Tabata também do Inter apareceu na posição 36. E só pra gente ter uma ideia em relação aos números do, do Alain Patrick, ele tem quatro gols e duas assistências nos últimos cinco jogos. Isso fala um pouco também, né, da importância do Alan, ele recuperando esse protagonismo no time do Inter. É, tem, tem coisa assim, parece bom, mas não é, né? Porque vamos lá, se a lista tira as cinco principais ligas do mundo. Então, a partir disso, começa a ter o que na Europa? Portugal, Turquia, essas coisas aí. Aí Brasil, Estados Unidos, México, Argentina e tal. Seu vigésimo sétimo não é tão Eu bom achei assim. Achei maravilhoso. É, tirou os melhores, Parece não é... bonito, mas não Parece é Parece bom, mas não é tanto. <laughs> é, tá tá, achei... é <laughs> é, tá, tá comentando aqui a. Não, porque Ei, mas se... é o 27o é, é, é não que tá é tão bom assim. Parece bom, mas não é bom. Ah, não me surpreende Tem... o Munari criticar. <laughs> criticar o Alan Matrink. É assim, é sim, me a mesma lista que tá o Messi, não o Messi me é o primeiro. E ele é o Mas é a lista dos mais bonitos da RBS. Quem seria o primeiro? Bertão ah, Aí o e, tu, não e o, o CCD. Ah, é o Vigésimo Sétimo tá na mesma lista. Por que tu me usou? <laughs> que que eu tenho a ver com isso? cara? <laughs> tô na mesma lista do mais bonito. <laughs> Ai, tiazinha. que sacanagem é essa a ver com isso, cara. Que cara, cara que é, é é notícia, ver. é uma notícia do Inter sobre o Alan Patrick numa lista de coisa errada. Aí os caras botam o meu nome vinculado ao Alberto Ancelo numa lista dos caras bonitos, eu tô em 27. Não, é, assim, ó. é assim, ó. Não, a lista certa é assim, ó. Os mais bonitos da RBS, tá? Só que não conta, por exemplo, o núcleo esporte e política, tá? Então tu tá na outra lista, que é uma lista secundária. Eu sou o vigente. <laughs> estamos, estamos trabalhando sem chance nenhuma disso. Não, olha só, né? tu tá... Sim, o que, que você falou para mim? Eu vou pro outro assunto aqui. Vocês acabaram com, com o Que isso, vai. Que isso. Ai, Não, é. ah, céu, Bago, a nossa equipe que trabalha muito aqui, até deixa eu aproveitar para passar o. Ó, pra gente, time só para falar então, tá. Ah, vai lá. Tá em segundo. Depois do quadro criticando o Roger Machado, agora nós vamos criar o quadro criticando o Alan Patrick. Tá, é real, é assim, isso. Entre, Surreal, entre os brasileiros. Entre os brasileiros, o Alan Patrick é o terceiro. Tá atrás do Matheus Sávio, do, que joga no Japão, e do Matheus Pereira do Cruzeiro. Então por que, então... que tu não destaca isso? Tu, esse tem que, ter, tem que ser o teu lead. Tu tem que dest destacar o um negócio positivo primeiro. Entre os brasileiros, olha que legal, entre os brasileiros, o Alan Patrick tá em terceiro. Tem um cara lá no Japão que tá jogando muito, tem o Matheus que tá jogando muito aqui no Cruzeiro, e o Alan Patrick aparece nessa lista. Não, mas é que Aí tu pega e tu inverte, tu, tu pega a lista e faz assim, vamos olhar aqui ó. Ele é o 27 mas ele é a 15 lista. Papo, mas mano. agora tem mais uma ruim, tá? Além do Tabata, o outro brasileiro que aparece é o Biel. Ex-Bahia, tá entre os 50. Tá, tá bom, tá bom. Fechamos aqui. Obrigada pela participação, Munali. Bahia e gredo, Sério, né? sério Munali. Poucas vezes eu vi um cara patifar um programa de... <laughs> Sério, eu tô nesse troço já de debate há um tempinho. Poucas vezes eu vi um cara não, patifar é. tanto um debate como a patifona neste momento, senhor Bernard. por, por isso. Não acha, vai vou aqui? te dar um amarelinho, o Munari. Vou te dar não, um amarelinho. A comparação, a alusão oh. que ele faz é espetacular. Não, ele a botou, é ele botou o Messi e o Alan Patrick numa relação com o Bertoncello e comigo. Tá. É no isso. esporte da RBS. Só que é o seguinte, eu tô em 27, do um lugar que não tem 27. Cara, é Sério, eu sou, eu sou o último. Tu acha que me acho cara mais. Não não, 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 tem mais de 27. Não, mas tu me acha o cara mais feio na RBS? Não, não, Eu acho até que tem eu tô trabalhando pra isso, mas. Tem bem mais de 27. Né? Eu acho até que eu tô trabalhando. Tem mais de 27? Tem 35. Tem dois. <laughs> Quem é que é mais feio que vamos, eu? Vamos ver um cara mais feio que eu na RBS, vamos. Valéria, tu faz dizer? Não, é esse o, o ponto bah, agora... aqui do programa. Tá, a gente tá cheio de assunto trabalhando. Pra falar. Quem é que é mais feio? Na imprensa tem uns dos piores. Não, tem, tem. tem né? É, tem ampliar demais isso aí. Mas deixa eu aproveitar para agradecer a nossa equipe aqui do programa, a edição que tem o Matheus Schenck, na direção de imagens o Rafael Monteiro, na edição de arte o Cassiano Saravia, Saraiva, na mesa de áudio o Jefferson Garcia, na supervisão técnica o Fernando Salvador e a nossa coordenação que é feita pela Amanda Munhoz. A gente falou sobre esse, esse ponto do Alampa nessa lista com o Messi, e um outro outro dado que chamou a atenção também sobre o ranking de desarmes. Na sequência vai aparecer a, a, na tela. E a gente vai ir falando também sobre essa questão dos, des, dos desarmes, também do Campeonato Brasileiro. E mas antes disso, a gente ah, vai tem, ter uma foto. Tem uma foto vaguinha. Fo... <laughs> Quem é esse rapaz da esquerda Quem é esse rapaz ali? O rapaz aí, o, ah, achei, eu o César. Krupp, achei forte? Não, não é não, que é... Que é isso aí? Deve ser algum cara. <laughs> algum personagem, não eu não conheço. Personagem. Isso aí deve ser maquiagem. Ah, legal, guia. o Schenck. Legal. Tá? É, é, legal a bonita, é, é o Alandelon mesmo, é, o Shank. É, Shenk, Tá legal. Tá, então, foi só uma brincadeirinha pra gente descontrair, né? quem é a personagem? Shenk, assim, sabe? Eu não sei quem é esse cara aí. É o... Cadê aqui? Tu também não o sabe, med... tem que ler. O, o Palpatine o Palpati... do Star Wars. Ah, ah não ah, conheço não, ah, Tá Alpatine? É, não, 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 eu não. até gosto do Star Wars, mas.